Boa noite, meus irmãos e minhas irmãs. Como é que vocês estão? Tudo na paz? Nosso amado Salvador Jesus Cristo. Com Gilson Fernandes e Mandilma Floriano. Boa noite, graça e paz. Todos. Mãe Vanilde. Boa noite, graça e paz. Abelhas nativas do Brasil nos acompanhando. Mãe Yoni Rabelo. Boa noite, graça e paz. Marido de Paula. Boa noite, a paz do Senhor Jesus. Irmão Carlos Henrique. Irmão Carlos Lopes, Pai do Senhor, Pai do Senhor. Sejam todos bem-vindos, meus irmãos, minhas irmãs, a mais uma live onde estaremos dando continuidade na leitura do livro dos Hebreus, ou melhor, a história dos Hebreus. Irmã Marlian, que Farias, nos acompanhando mais uma vez, a Pai do Senhor, Pai. Antes, quero fazer um agradecimento. Agradecer ao irmão Cirilo Queiroz pela doação. Muito obrigado, irmão Cirilo. Deus abençoe a sua vida e a vida de sua família. Muito obrigado, Deus abençoe. E antes também vamos fazer uma oração e depois já vamos para a leitura. Irmã Vanessa, a paz. Irmão Eblowski, paz de Deus. Então vamos lá. Querido e amado Deus, obrigado, Senhor, por mais uma oportunidade de podermos estar aqui neste momento, Deus, onde queremos dar continuidade na leitura deste livro e que nos sirva para edificar também a nossa fé, Deus. Peço que o Senhor abençoe a cada um que estará ouvindo neste momento, a todos aqueles que irão ouvir posteriormente e que tudo seja para a glória do teu nome, Deus de Israel. O Senhor cresça, nós diminuamos. Eu te peço em nome do teu Filho amado Jesus Cristo. Amém. E glórias a Deus. Deus abençoe a minha vida, Deus abençoe as nossas vidas, irmão Carlos, Deus abençoe as nossas vidas. Irmã Fernanda, Shalom. Irmã Faltaice? Faltaice? Graça e paz, Pai do Senhor Jesus. Irmão Antônio Gomes, boa noite, graça e paz. Paz. É isso, meu irmão, sem mais demoras, vamos para o que interessa. Capítulo 6. Os egípcios perseguem os israelitas com um numeroso exército e os alcançam às margens do Mar Vermelho. Moisés implora neste perigo o auxílio de Deus. Os israelitas saíram do Egito no mês Xântico, ou Nissan, a dias 15 da lua, 430 anos após Abraão, nosso pai, ter vindo à terra de Canaã. E 215 anos depois de Jacó ter chegado ao Egito. Moisés tinha então 80 anos, e Arão, seu irmão, 83. Eles levaram consigo os ossos de José, como este havia determinado. Nem bem haviam saído os hebreus, os egípcios arrependeram-se de os ter deixado partir. O rei ficou mais arrependido que todos os outros, porque considerava Moisés um mago. E estava certo de que todas as pragas que o Egito sofrera eram efeitos de sua magia. Por isso, ordenou que se tomassem as armas para persegui-los e obrigá-los a voltar, se ainda fosse possível alcançá-los. Agia assim porque pensava não estar com isso se opondo à vontade de Deus, pois eles se haviam retirado sob a licença que ele mesmo concedera. Imaginava ainda que não teria dificuldades para vencer homens cansados e desarmados. Assim, os egípcios os perseguiram, passando por caminhos difíceis e ásperos, que Moisés escolhera de propósito, tanto para fazê-los sofrer o castigo pela violação da palavra, se arrependessem de os ter deixado partir e os perseguissem, quanto para impedir que os filisteus, vizinhos dos egípcios e inimigos dos hebreus, fossem avisados de sua saída. Quis também deixar o caminho comum que leva à Palestina, e tomar o de deserto, embora mais difícil, para ele oferecer sacrifício a Deus sobre o Monte Sinai, segundo a ordem que dele havia recebido, e então tomar posse da terra de Canaã.
Ao chegar às margens do Mar Vermelho, os hebreus viram-se rodeados de todos os lados pelo exército dos egípcios, composto de 600 carros de guerra, 50 mil cavaleiros e 200 mil homens de infantaria bem armados, não lhes sendo possível escapar, porque o mar os cercava de um lado e uma montanha inacessível com rochedos que se estendiam pela praia do outro. Eles tampouco podiam combater, porque não tinham armas, nem resistir a um cerco, porque haviam consumido todos os víveres. Assim, nada mais lhes restava para salvar a vida, senão entregar-se nas mãos dos inimigos. Esse tão grave perigo fê-los esquecer os muitos prodígios que Deus fizera para colocá-los em liberdade. Acusaram Moisés pela sua infelicidade, e a sua incredulidade cresceu tanto que, quando ele os quis certificar da proteção de Deus, tentaram apedrejá-lo e voltar voluntariamente à antiga escravidão. Isso porque, além da própria incerteza, os homens estavam atônitos com os gritos e lágrimas de suas mulheres e filhos, e a dor de se encontrar em tal extremo levava-os ao desespero. Moisés, sem se admirar de ver a grande multidão acirrada contra ele, permaneceu firme no propósito de levar a cabo a sua incumbência. Não podia conceber que Deus, após ter realizado tantos milagres para lhes dar a liberdade, fosse permitir que morressem ou que voltassem a cair nas mãos dos inimigos. E para dar-lhes coragem e despertar neles as esperanças, assim falou: "Embora seja a um homem que deveis o favor de vos ter conduzido até aqui de maneira tão admirável, poderíeis duvidar da continuação do seu auxílio? Se o mesmo Deus quis ser o vosso guia, é loucura não querer desconfiar na sua proteção para o futuro depois de terdes visto a realização das promessas que vos fiz de sua parte, quando mesmo não teríeis ousado esperá-lo. Acaso não é nos maiores perigos que se faz necessário confiar no seu auxílio? Ele permitiu, sem dúvida, que vos encontrasseis reduzidos a este estado, a fim de que, julgando-vos perdidos, os inimigos se convençam de que não podereis escapar. Assim, o auxílio que ele, o Criador, vos der, fará conhecer a todos não somente o seu poder, ao qual nada resiste, mas também o afeto que vos dedica, pois é principalmente nessas ocasiões que se compraz em fazer ver e combate por aqueles que esperam somente nele. Deixai, portanto, as dúvidas e hesitações, pois ele quer ser o vosso defensor e pode tornar grande o que é pequeno e fortificar o que é fraco. E esse formidável exército, o maior que seja, não vos espante, e embora rodeados de um lado por montanhas e de outro pelo mar, não deveis perder a coragem, pois Deus pode, quando lhe aprouver, secar o mar e abaixar as montanhas." Capítulo 7. Depois de assim falar, Moisés conduziu os israelitas pelo mar à vista dos egípcios, que por estarem cansados da viagem, haviam adiado o combate para o dia seguinte. Quando chegou à beira do mar, tendo na mão a vara com a qual fizera tantos milagres, implorou o socorro de Deus e fez esta ardentíssima oração: "Vós vedes, Senhor, que é humanamente impossível, quer pela força, quer pela astúcia, escapar de um perigo tão grande como este em que agora nos encontramos. Somente vós podereis salvar este povo que saiu do Egito apenas para vos obedecer. A nossa única esperança está em vosso auxílio. Somente vós podeis ser o nosso refúgio em tão extrema conjuntura. E podeis, se quiserdes, defender-nos contra o furor dos egípcios. Apressai-vos, pois, Deus Todo-Poderoso, em estender o vosso braço em nosso favor, e erguei o ânimo e a esperança de vosso povo, que se encontra em desalento e desespero. Este mar e esses rochedos que nos cercam e se opõem à nossa passagem são obra de vossas mãos. Ordenai apenas, Senhor, e obedecerão a vossa ordem. E podeis até mesmo, se quiserdes, fazer-nos voar pelos ares." Esse admirável guia do povo de Deus, depois de encerrar a sua oração, tocou o mar com sua maravilhosa vara. No mesmo instante, este se dividiu para deixar os hebreus passar livremente, a
atravessando-o a pé enxuto, como se estivesse andando em terra firme. Moisés, ao ver essa manifestação do auxílio divino, entrou por primeiro no espaço aberto e ordenou aos israelitas que o seguissem por aquele caminho que o Todo-Poderoso, contra a ordem da natureza, lhes providenciara, e que a ele rendessem graças tanto mais fervorosas quanto podiam passar por incrível o meio de que servia para livrá-los. Os hebreus, não podendo mais, no momento, duvidar da assistência de Deus tão visível, apressaram-se em seguir Moisés. Os egípcios, ao contrário, julgaram primeiro que o medo lhes havia perturbado a inteligência, levando-os a se precipitar daquele modo num perigo tão evidente e numa morte inevitável. Mas quando os viram avançar sem obstáculo algum e que nenhum mal lhes sucedia, perseguiram-nos com ardor, na certeza de que um caminho tão estranho não seria menos seguro para eles do que para aqueles que neles viam andar sem nenhum temor. A cavalaria entrou por primeiro, seguiu-a todo o resto do exército, e como havia empregado muito tempo para se preparar e tomar as armas, os israelitas chegaram ao outro lado do mar antes de serem alcançados. Isso deu aos egípcios a inteira certeza de que também chegariam em segurança, mas estavam enganados, pois não sabiam que Deus havia preparado aquele caminho somente para o seu povo, e não para os perseguidores. Assim, depois de todos os egípcios haverem entrado no espaço aberto entre as águas do mar, estas reuniram-se num instante e os sepultaram todos, envolvendo-os em suas ondas. O vento juntou-se às vagas para aumentar a tempestade. Grande chuva caiu dos céus. Os relâmpagos misturaram-se com os rebombos do trovão. Os raios seguiam-se aos trovões, e para que não faltasse nenhum sinal dos mais severos castigos de Deus, na sua justa cólera para punir os homens, uma noite sombria e tenebrosa cobriu a superfície do mar, de modo que, de todo esse exército tão temível, não restou um único homem que pudesse levar ao Egito a notícia da horrível catástrofe. Ninguém poderia calcular a alegria dos israelitas, por se verem salvos, contra toda a esperança, pelo poderoso auxílio de Deus, e por terem garantia à liberdade, depois da morte inesperada daqueles que pretendiam submetê-los à nova escravidão. Passaram toda a noite em agradecimentos, e Moisés compôs um cântico para dar a Deus graças infinitas por um favor tão marcante. Narrei aqui tudo em particular, segundo o que encontrei escrito nos livros santos. Ninguém deve considerar como coisa impossível que homens que viviam na inocência e na simplicidade desses primeiros tempos tivessem encontrado, para se salvar, uma passagem no mar, quer se tenha ela aberta por si mesma, quer tenha acontecido pela vontade de Deus, pois a mesma coisa aconteceu algum tempo depois aos macedônios, quando passaram o mar da Panfilha, sob o comando de Alexandre, e quando Deus se quis servir dessa nação para destruir o império dos persas, como narram historiadores que escreveram a vida desse príncipe. Deixe, no entanto, a cada qual que julgue como quiser. No dia seguinte, a essa memorável jornada, os ventos e as ondas impeliram as armas dos egípcios para a praia, onde os israelitas estavam acampados. Moisés atribuiu o fato a uma ação particular de Deus, que assim lhes dava ocasião de se armar. Distribuiu-lhes todas as armas, e para obedecer à ordem de Deus, levou-os para o Monte Sinai, a fim de oferecer a ele um sacrifício e presentes como sinal de gratidão pela milagrosa salvação que lhes concederam. Se eu não me engano, acho que foi o irmão Renan. O irmão Renan que ele tinha falado a respeito disso aqui. Das armas. Estava acampado, mas atribuiu o fato de uma ação particular de Deus, que assim lhe dava presente de armado. Aqui, ó. No dia seguinte a essa memorável jornada, os ventos e as ondas impeliram as armas dos egípcios para a praia. Ou seja, as armas dos egípcios que morreram foram tudo para a praia, a qual Moisés distribuiu para o seu povo. Se não me engano, foi o irmão Renan que comentou, então acredito que ele leu nesse livro. Também já foi mais um milagre, né? Porque ferro não boia, né?
Os irmãos sabem. Livro terceiro. Ou melhor, terceiro livro. Capítulo 1. A alegria que sentiram os israelitas por se verem livres pelo poderoso auxílio de Deus, quando menos os esperavam, foi perturbada pelas grandes dificuldades que encontraram a caminho do Monte Sinai, pois essa região era deserta e a terra muito seca e estéril, porque não tinha água. Assim, não somente os homens, mas os próprios animais não encontravam água para beber. Dessa forma, quando terminaram as provisões que haviam levado, por ordem de Moisés, foram obrigados a cavar poços, com grande dificuldade por causa da dureza da terra. No entanto, encontraram tão pouca água que não lhes era suficiente, e era de tão mau sabor que não podiam beber. Depois de andar tanto tempo, chegaram certa tarde a um lugar chamado Amargo, por causa do amargor das águas. Tinham falta de víveres, mas, como estavam muitíssimos fadigados, ali se detiveram de boa mente, porque encontraram um poço, o qual, embora não fosse suficiente para tão grande multidão, dava-lhes a esperança de poder aliviar um pouco as suas necessidades. E porque eles havia dito que não mais encontrariam água em todo o resto do caminho. Mas a água era tão amarga que nem os homens, nem os cavalos, nem os outros animais a puderam beber. Este fato tão lastimável causou desânimo ao povo e grande sofrimento a Moisés, porque os inimigos que precisavam combater não eram dos que se podem debelar com uma valorosa resistência. A fome e a sede sozinhos reduziram aquela multidão de homens, mulheres e crianças ao último extremo da vida. Moisés não sabia que deliberação tomar e sentia também os sofrimentos dos outros como se fossem seus próprios, porque todos recorriam a ele. As mães pediam que tivesse pena das crianças, os maridos que tivessem compaixão das esposas, e cada qual rogava-lhe que procurasse uma solução para tão grande mal. Em tão premente necessidade, dirigiu-se a Deus para obter de sua bondade que tornasse doces as águas que eram amargas. E ele deu a conhecer que lhe concedia aquela graça. Moisés tomou então um pedaço de madeira e partiu em dois, e depois de os haver lançado ao poço, disse ao povo que Deus escutara a prece deles e tirara daquela água tudo o que nele existia de ruim, contanto que fizessem o que lhes determinava. Perguntaram o que precisavam fazer, e ele ordenou aos mais robustos que tirassem uma grande porção de água do poço, garantindo-lhes que a que lá ficasse seria boa para beber. Eles obedeceram e tiveram em seguida a realização da promessa que lhes fora feita. Partindo desse acampamento, chegaram a um lugar de nome Elim, e de longe lhes parece bastante vantajoso, porque avistavam palmeiras. Delas, porém, lá encontraram apenas umas setenta, e ainda muito pequenas, e pouco carregadas de frutos, por causa da esterilidade da terra. Encontraram também umas 12 fontes, mas tão reduzidas que, em vez de correr, apenas destilavam. Fizeram pequenos regos para recolher a água, mas quando cavavam as fontes, encontravam lama em lugar de areia e quase nada de água. A grande sede que o povo sofria, bem como a falta de víveres, que foram consumidos em 30 dias, causou-lhes tal desespero que esqueceram todos os favores de que eram devedores a Deus e o auxílio que haviam recebido de Moisés. Acusaram-no com grande clamor de ser a causa de todos os seus males e tomaram pedras para apedrejá-lo. Este homem extraordinário, ao qual a consciência nada reprovava, não se admirou por vê-los tão exaltados contra ele, mas, confiando em Deus, apresentou-se a eles com um semblante em que a majestade de Deus imprimia respeito e disse-lhes, com aquela maneira de falar que lhe era habitual e tão própria para persuadir que não deviam, pelo que estavam sofrendo, esquecer as obrigações que deviam a Deus, mas, ao contrário, tivessem diante dos olhos as tantas graças e favores com que ele, o Criador, os havia acumulado, quando menos os podiam esperar de sua bondade e a continuação do seu auxílio, que havia mesmo motivo para crer que ele permitira que fossem reduzidos a tal extremo a fim de experimentar-lhes a paciência e a gratidão e saber qual dos dois fazia mais impressão em seu espírito. Se a tristeza dos males presentes,
Seu ressentimento pelos bens passados, e havendo saído do Egito por ordem de Deus, deviam precaver-se para não se tornarem dignos de seu auxílio, pela ingratidão e pelas murmurações, que não evitariam cair aquele pecado, se desprezassem as ordens dele, ou o ministro da sua vontade, e nisso seriam tanto mais culpados, pois não tinham motivo algum para se queixar de que ele os enganara, pois sempre cumprira pontualmente o que lhe havia sido ordenado. Falou-lhes em seguida sobre as pragas com que Deus ferira o Egito, quando os egípcios procuravam retê-los, contra a vontade dele, como as águas do Nilo, mudadas em sangue para os inimigos, e tão infectadas que estes não a podiam beber, fora conservada para eles com a sua qualidade usual, como o mar, tendo-se dividido em dois para favorecer-lhes a retirada. Permitiu-lhes chegar em segurança ao outro lado, enquanto seus inimigos, querendo persegui-los pelo mesmo caminho, foram sepultados pelas ondas, como, encontrando-se sem armas, Deus as concedeu em abundância. Enfim, como por meio de diversos milagres, ele, o Criador, os retirara tantas vezes dos braços da morte. Assim, se ele se mostrara sempre tão poderoso, eles não deviam desesperar de seu auxílio, mas suportar pacientemente tudo o que permitia lhes acontecesse. Tudo o que permitia lhes acontecesse, não considerar a sua ajuda como demorada, não ocorrendo tão prontamente como desejavam. Não deviam também imaginar que Deus os abandonara no estado em que se encontravam, e sim persuadisse de que ele queria experimentar a confiança e o amor deles, pela liberdade, e saber se estimavam o suficiente para conquistá-la pela fome e pela sede, ou se preferiam o jugo da vergonha e a servidão. Se os submeteria a senhores que os alimentariam como animais para deles obter apenas o trabalho. Quanto a ele, nada temia por si mesmo, pois a morte que sofreria injustamente não lhe poderia ser desvantajosa. Mas temia por eles, porque não lhes poderiam tirar a vida sem condenar o proceder de Deus e desprezar os seus mandamentos. Essas palavras fizeram-nos refletir, e as pedras caíram-lhes das mãos. Arrependeram-se do crime que queriam cometer, e Moisés, considerando que não era sem razão que o povo se rebelara, mas que a necessidade os havia levado a isso, julgou dever implorar por eles o auxílio de Deus. Subiu uma colina para rogar-lhe que tivesse compaixão de seu povo, o qual não podia esperar outro auxílio, senão somente o dele. Ele lhes perdoasse a falta que a fraqueza humana, em tal conjuntura, os levara a cometer. Deus prometeu atendê-lo e dar-lhes auxílio imediato. Depois de uma resposta tão favorável, Moisés foi procurar o povo, o qual, julgando pelo brilho que transparecia em seu rosto que Deus havia escutado a oração, passou imediatamente da tristeza para a alegria. Moisés declarou que lhes anunciava da parte de Deus a salvação e o término de seus males. Logo depois, uma grande multidão de codornizes, aves muito comuns no estreito da Arábia, atravessou esse braço de mar. Cansadas de voar, caíram no acampamento dos hebreus. Lançaram-se então sobre as aves, o alimento que lhes era mandado por Deus em tão urgente necessidade. E Moisés agradeceu-lhe por ter cumprido tão prontamente o que lhe fora grato prometer. Essa graça, porém, não veio sozinha. A infinita bondade de Deus acrescentou-lhe uma segunda. Moisés orava com os braços levantados para o céu, quando começou a cair uma espécie de orvalho, que engrossava à medida que descia. Moisés julgou que bem poderia ser outro alimento que Deus lhe mandava também. Provou e achou-o excelente. Dirigindo-se então ao povo que pensava ser neve, o que acabava de cair, pois era a estação própria, declarou que aquilo não era orvalho comum, mas um novo alimento proveniente da liberalidade divina. Comeu-o em seguida diante deles, para melhor persuadi-los do que dizia. Todos o experimentaram depois e perceberam que tinha o gosto do mel, a forma da goma que se tira de árvores semelhante à oliveira e o tamanho de um grão de coentro. Todos ajuntaram e Moisés ordenou-lhes que recolhesse apenas o suficiente para cada dia, isto é, uma medida certa, de nome gomer. Asseverou ao mesmo tempo que aquele alimento não lhes haveria de faltar, querendo com a proibição pôr limites à avareza dos mais fortes,
e teriam impedido os mais fracos de ajuntar o necessário. Com efeito, se alguém contra a ordem de Deus recolhia mais que o permitido, inútil tornava-se o trabalho, porque o alimento guardado para o dia seguinte ficava amargo, estragado e cheio de bichos. E assim era verdade que havia nesse alimento algo de sobrenatural e divino. Tinha ainda isso de extraordinário. Aqueles que o comiam achavam-no tão delicioso que não queriam outro. Cai ainda hoje naqueles lugares orvalho semelhante a esse, que então prove a Deus mandar em favor de Moisés. Os hebreus chamaram maná, que em nossa língua corresponde a uma espécie de interrogação, como quem diz, que é isto? Mas popularmente o chamaram maná. Receberam-no, pois, com grande alegria, como vindo do céu, e com ele alimentaram-se durante 40 anos, enquanto viveram no deserto. O acampamento avançou depois para Refidim. Ali tiveram muita sede, pois constataram que a região era ainda mais carente de água que a de onde vinham. Assim, recomeçaram as murmurações contra Moisés. Ele retirou-se para evitar aquele primeiro furor e recorreu mais uma vez a Deus para rogar-lhe que, depois de ter dado ao povo o alimento com que matasse a fome, lhe desse também a água com que o desalterasse, pois um sem a outra era inútil. Deus não se demorou em ouvir a oração e prometeu dar-lhes uma fonte muito abundante, fazendo-a brotar de um lugar de onde menos o teriam esperado. Mandou que batesse no rochedo com a vara na presença de todos, prometendo dali fazer sair água, porque desejava obsequiá-la ao povo sem que tivesse o menor trabalho em procurá-la. Moisés, consciente da promessa, cortei com o povo, e o viu descer do lugar elevado onde fizera a sua oração, e o esperava com grande impaciência. Ele disse-lhes que Deus queria tirá-los, contra a esperança deles, do aperto em que se encontravam. Para isso, faria brotar uma fonte de água da rocha. Essas palavras o deixaram atônitos, porque julgavam que precisariam parti-la, e a sede e o cansaço da viagem os haviam enfraquecido tanto que o mal podiam estar de pé. Moisés, porém, feriu o rochedo com a vara. No mesmo instante, a rocha dividiu-se em duas, e dela brotou grande abundância de água cristalina. A surpresa não foi menor que a alegria. Beberam todos com prazer e acharam que tinham doçura muito agradável, sendo deveras água milagrosa, um presente das mãos de Deus. Então ofereceram sacrifícios em ação de graças por tão grande benefício, e conceberam grande veneração por Moisés, que era tão querido dele. A Sagrada Escritura dá testemunho desta promessa feita por Deus a Moisés, que de um rochedo brotaria a água. Capítulo 2. A fama dos hebreus, que se espalhava por toda parte, lançou o temor no espírito dos povos vizinhos, os quais, de comum acordo, deliberaram expulsá-los e até, se possível, exterminá-los completamente. Sendo os amalequitas que estavam em Edom e na cidade de Petra, sob o governo de diversos reis, os mais valentes e também os mais animados para essa guerra, enviaram embaixadores às nações mais próximas, pedindo que também nela tomassem parte. Advertiram-nos de que, embora aqueles estrangeiros que se aproximavam de seu país em tão grande número fossem fugitivos, evadidos do Egito para livrar-se da escravidão, não deviam ser menosprezados. Era precioso atacá-los antes que se fortalecessem mais e, tomados de orgulho por terem sido deixados tranquilos, primeiro lhes declarassem guerra. A prudência exigia que logo se fizesse oposição a esse poder nascente, e que fossem esses inimigos atacados no deserto, antes que se tornassem temíveis pela conquista de riqueza e de poderosas cidades, pois é mais fácil evitar o perigo por sábia previdência e escapar dele depois de haver caído. Essas razões os convenceram, e resolveram de comum acordo marchar contra os israelitas. Moisés, que jamais imaginava ter de se empenhar numa guerra, vendo os hebreus espantados com tão imprevisto perigo, pela necessidade de combater inimigos tão aguerridos e providos de todos os recursos necessários, dos quais o seu povo estava destituído, exortou-os a confiar em Deus, pois era por ordem e com o auxílio dele que haviam preferido a liberdade à escravidão,
e vencido tudo que se opusera à sua retirada. Aconselhou-os a pensar apenas em vencer, sem imaginar que a abundância que tinham os inimigos de todas as coisas necessárias para a guerra significasse alguma vantagem, pois, tendo Deus do seu lado, não poderiam duvidar de que sobrepujariam os adversários em tudo, depois de terem experimentado a força invencível do auxílio divino em ocasiões mais perigosas que a mesma guerra, pois na guerra o combate é contra homens. Deviam lembrar que, estando cercados pelo mar e por montanhas, às vezes prestes a morrer de fome e de sede, Deus lhes abrira caminho através das águas e os livrara por vários milagres dos extremos com que se depararam. Por fim, acrescentou que deviam combater corajosamente, pois se vencesse, encontrar-se-iam em feliz abundância de todas as espécies de bens. Depois de animá-los com essas palavras, reuniu os chefes e os principais dos israelitas e falou-lhes ainda em geral e em particular, recomendando aos moços que obedecessem aos mais velhos, e a estes que executassem rigorosamente as ordens do general. Assim, havendo este admirável guia do povo de Deus, animado o povo com a esperança de um feliz êxito, de que aquele combate poria termo a todos os seus dissabores, eles conceberam tal desejo de lutar e pediram para ser levados logo ao campo de batalha, a fim de atacar os inimigos, de modo que o seu ardor não esfriasse pela demora, o que só lhes seria prejudicial. Ele escolheu de toda aquela multidão os que julgou mais capazes para o combate, e deu-lhes Josué por general. Este era filho de Num, da tribo de Efraim, homem de grande mérito, pois era não menos judicioso que valente, eloquente, infatigável no trabalho. A piedade na qual Moisés o havia educado fazia-o distinguir-se dos demais. Moisés ordenou, em seguida, que algumas tropas guardassem os lugares de onde tiraram água, para impedir que os inimigos deles se apoderassem, e deixou outros em maior número para a guarda do acampamento, das mulheres e das crianças, bem como da bagagem. Depois de haver assim disposto todas as coisas, os israelitas passaram a noite toda em armas, esperando apenas o sinal combinado com o seu general e a ordem do oficial para atacar os inimigos. Moisés também passou a noite inteira acordado, instruindo Josué sobre o que fazer naquela jornada. Quando raiou o dia, exortou a esforçar-se para corresponder por meio de suas ações à esperança que se depositava nele e a conquistar por feliz êxito a estima dos soldados. Falou também em particular aos principais chefes e em geral a todo o exército, instigando-os a bem cumprirem cada um o seu dever. Depois de dar-lhes todas essas ordens, recomendou-os a Deus e ao comando de Josué e retirou-se para o monte. Logo depois, os dois exércitos chocaram-se com extremo ardor de parte a parte, e como os chefes tudo haviam feito para animá-los, o combate foi muito acirrado. Moisés, por sua vez, combatia com orações, notando que quando as suas mãos estavam erguidas para o céu, os seus levavam a melhor. E quando, ao invés, o cansaço o obrigava a baixá-las, os amalequitas levavam vantagem. Rogou Arão, seu irmão, que sustentasse um de seus braços e a Ur, seu cunhado, e desposara Miriam, sua irmã, que sustentasse o outro. Assim, os israelitas foram plenamente vitoriosos, e não teriam ficado um só dentre os amalequitas, se a noite que sobreveio não tivesse dado a uma parte dessas ocasião de salvarem no meio das trevas. Nossos antepassados jamais conquistaram vitória mais célebre ou mais vantajosa, pois além da glória de terem vencido tão poderosos inimigos e lançado o terror no coração de todos os povos vizinhos, aos quais depois foram sempre temíveis, tornaram-se senhores do acampamento dos amalequitas e conquistaram tanto em geral como em particular, tão ricos despojos, que passaram da penúria em que se encontravam, com carência de todas as coisas, à extrema abundância. Isso porque obtiveram grande quantidade de ouro e prata, vasos de cobre próprios para vários usos, armas com todos os pertences de que era costume usar na guerra, tanto para ornamento quanto para combate, cavalos e todas as coisas de que o exército precisava.
Eis qual foi o fim deste combate. Ele exaltou de tal modo o ânimo dos israelitas que eles julgaram que para o futuro tudo lhes seria possível. No dia seguinte, Moisés ordenou que despojassem os mortos e reunissem as armas daqueles que haviam fugido. Em seguida, distribuiu recompensas aos que se haviam distinguido em tão grande feito e louvou publicamente o valor e o procedimento de Josué, ao qual todo o exército prestou ao mesmo tempo, por meios de aclamações, glorioso testemunho à sua virtude. Porém, o mais extraordinário nessa grande vitória, foi o fato de não custar a vida a um só israelita, embora a carnificina entre os inimigos fosse notável, de modo que não se podiam contar os mortos. Moisés levantou um altar com essa inscrição: ao Deus vencedor. Ofereceu sobre ele vários sacrifícios e predisse que a nação dos amalequitas seria inteiramente destruída, pois ainda que os hebreus jamais os tivessem ofendido, eles haviam sido muito injustos e desumanos, atacando os israelitas no deserto, onde esses sofriam com a falta de tudo. Dedicou a seguir um banquete a Josué para testemunhar a alegria que estava sentindo pela vitória que esse obtivera. Todo o acampamento ressoava ao mesmo tempo com cânticos em louvor a Deus. E alguns dias se passaram assim em festas e regozijo. Ah, meus irmãos! Ou vamos mais um? Enquanto eu espero a resposta, eu vou tomar uma aguinha, só um instantinho. Vamos mais um? Foi Milena Oliveira? Então vamos mais um. Irmão José William, mais um? Mais um. Foi por isso que Moisés não entrou na Terra Prometida? Porque ele bateu na rocha? É, só que assim, ó, a primeira vez foi dois eventos esse. A primeira vez, Deus mandou ele bater na rocha, literalmente. A segunda vez, Deus mandou ele falar com a rocha. Daí, nessa segunda vez, ele bateu de novo. Mas foi exatamente por isso mesmo. Então, vamos lá, mais um. Capítulo 3. Reuel, sogro de Moisés, tendo sabido desses felizes resultados, veio encontrá-lo para também louvar a Deus com ele. E trouxe Zípora, sua filha, e os netos. Moisés sentiu tanta alegria que ofereceu um banquete a todo o povo, próximo da sarça que ele vira arder e que não se consumia. Arão, Reuel e toda aquela grande multidão cantaram em comum neste banquete hinos em honra de Deus, a quem bendiziam como autor de sua liberdade e de sua salvação. Dirigiam também louvores a Moisés, a quem reconheciam dever, depois de Deus, tão gloriosos e felizes acontecimentos. Reuel celebrou com cânticos a glória que o exército merecia, e particularmente Moisés, a cuja sábia orientação muito o povo devia. No dia seguinte, Reuel notou que Moisés estava sobrecarregado pela multidão de negócios, porque todos se dirigiam a ele para resolver as suas dúvidas e litígios, persuadidos de que nenhum outro senão ele seria capaz de o fazer. O povo estava tão convencido do interesse dele e de seu amor pela justiça, que mesmo os que perdiam a causa acolhiam a sentença sem murmurar. Ele não quis, então, falar-lhe para não perturbar o prazer que o povo sentia em ser julgado pelo seu admirável guia. Quando ele se retirou, porém, aconselhou a sós que escolhesse pessoas competentes e de confiança para resolver os assuntos menos importantes, e que reservasse para si apenas o que se referia ao bem e à salvação do povo, assuntos cujo peso somente ele poderia suportar. Disse-lhes mais Reuel: assim não ignorais quais são as graças que Deus vos concedeu, nem que ele se serviu de vós para livrar este povo de tantos perigos. Deixai, pois, que outros decidam as questões que surgem entre eles, em particular, e entregai-vos inteiramente ao serviço de Deus, para vos tornardes ainda mais capazes de assistir-lhes em suas necessidades mais prementes. Julgaria também apropriado que, depois de terdes feito a revista de todas as vossas tropas, vós as distribuísseis,
em diversos corpos de 10.000 homens, a cada um dos quais nomearei chefes, e que esses corpos fossem divididos em regimentos de 1.000 e de 500 homens, e os regimentos em companhias de 100 e de 50 homens, e essas companhias ainda em esquadras de 30, de 20 e de 10 homens, comandados por oficiais que teriam nomes conforme o número de soldados sob seu comando. Quanto aos juízes, seria necessário escolher-os entre os homens de bem e de reconhecida virtude para decidir as divergências e as questões ordinárias. Quando houver negócios mais importantes, poderão ser encaminhados aos príncipes do povo. E se ainda houver algum outro mais difícil que eles não possam resolver, reservareis então para vós o encargo de solucioná-lo. Por esse meio, a justiça será feita a todos. Nada vos impedirá de implorar continuamente o auxílio de Deus e o tomareis cada vez mais favorável ao vosso exercício. Eu vi feio, né? Ao vosso exercício foi feio, cara. Moisés não somente aprovou as advertências de Reuel, mas revelou em plena assembleia quem as idealizara, dando assim ao sogro toda a glória. O próprio Moisés o referiu nos livros santos, demonstrando qual estava longe de arrebatar aos outros a honra que lhes era devida e que tinha virtude bastante para elevar-se acima desses defeitos, tão comuns aos homens como veremos em outro lugar, por diversos exemplos. Reuniu depois todo o povo para avisar que iria tratar com Deus no monte, o que esperava trazer-lhes novos testemunhos de extrema bondade dele para com o seu povo. Ordenou-lhes que transferissem o acampamento para o mais próximo possível do monte, a fim de ficarem mais perto da Suprema Majestade, a quem eram devedores de todas as venturas. E amém, meus irmãos, agora amém, né? Aqui, né? É aqui, tá bom. Deixa eu mudar a telinha. E a hora passa muito rápido. Usar o fundo. E é isso. Amém? Amém. Vamos mais um. Munkribalski? Deus nos abençoe, Munkribalski. Em nome de Jesus. Mamil Lopes, boa noite, mano. Então é isso, meus irmãos. Vamos estar finalizando mais uma live. Tipo, como passa rápido, né? Ó. É, parece que foi ontem. Que era sábado, né? Não que ontem foi sábado, lógico. Mas parece que foi ontem. A última live que nós fizemos no sábado. E eu despedi até segunda, se Deus quiser, tá? E hoje é segunda e já finalizamos mais uma etapa. Tá passando muito rápido. Inclusive, hoje é dia 1º de agosto. Ou seja, já foi, o mês de julho passou um piscar de olhos. Bom, Diego? Então é isso, meus irmãos. Agradeço a todos. A notificação vem às 22 horas. Não, a notificação ela vem às 21h30, não é? Tipo, ela notifica 21h30. Pelo menos era assim antes, né? Corrido demais? É, corrido demais. Dormirei em paz? Amém. Mas a leitura começa antes. Você é de onde, Monte José William? É porque aqui é certinho. Tipo, às 21h30 ele dá notificação. Assim, tipo assim, live e tal vai começar às 10. Só que aí eu começo 5 minutos antes. 21h30, né?
Pois é, tá certo, é esse horário, o horário de Brasília. Aí ele notifica às 21h30, o próprio YouTube faz isso. Podia notificar um pouquinho mais perto, né? Tipo faltando uns 10, mais ou menos. Mas ele notifica meia hora antes. Aí eu entro 5 minutos antes, na verdade, porque daí eu faço o agradecimento, daí eu faço uma oraçãozinha. Uma pequena oração, né? É isso mesmo, agradeço a participação de todos, dos irmãos e irmãs, nos acompanharam mais uma vez. Amanhã, se assim Deus permitir, quem quiser nos acompanhar, serão todos bem-vindos, bem-vindas. É, tipo, esse horário é o padrão, irmão José William. Se você vir 5 para as 10, você vai pegar toda a vida. Sim, né? Assim que. Aí você vai pegar toda a vida o início da live. Provavelmente às 10 já comecei, provavelmente. Sempre mais ou menos começa 9h58, 9h57. Mas se você vir 5 minutinhos, faltando 5 para as 10, você pega o início da leitura. Daí você não precisa pegar também o início mesmo, assim, que a saudação que eu faço. Mas é isso. É, 5 minutinhos antes das 10, vai pegar toda a live. Mas é isso, então. Deus abençoe a todos. Tenham todos uma ótima noite. Obrigado. E amanhã, quem quiser nos acompanhar, serão todos bem-vindos, bem-vindas, se assim Deus permitir, às 22 horas. Amém. Shalom, meus irmãos. Shalom, minhas irmãs. Tenham todos uma ótima noite. Na paz, nosso amado Deus. E até amanhã, se Deus quiser. Shalom.